Salve, vamos que vamos. Tamo aqui, ó. Não sei se dá pra ver. Lá tem um trampinho cabuloso, mó style que eu fiz ano passado. E o cenário de hoje é esse daqui, ó. Eu acho que tá abandonado. Dei um rolê ontem, passei aqui, tava vazio. Ou tão demolindo. Mas nós vamos aí, ó. Vou dar uma circulada pra ver se não tem nenhum Zé Polvinho. Acho que tá limpo. Vamos aí. Dois palitos. Acho que eu vou pegar do outro lado. Do outro lado é estouro. Porra, tem até lata de tinta, mano. Ali tá aberto. É, mas os carros vêm que vêm. Bom dia. Tem que ser, né, mané? Tem que ser. Já tô panguando, já não posso panguar. Tem que ser jogo rápido. Fica em choque, hein? Aí, ó. Fechou. Esse azul. Vamos que vamos, é isso? Não pode moscar. Fazer uns flowzinho aleatório. Só para dar uma elegância.
Tem umas brisas. Tchau. Vamos vir no clarinho aqui. Aí tá a baita. Agora vamos de throw up. Caralho. Cada carro que vem eu dou uma gelada. O barato é doido.
Deixa eu fazer uma mãozinha nele. Será que eu faço uma mão aqui também? Agora comecei, né? Começou, termina. Fazer uma latinha de spray aqui, ó. Já tô moscando demais. Muito ruim. Preciso de um bananinha. Preciso de um cap bom. Esse moleque é cabuloso, né? Vai vendo. Ah.
sei nem por onde começa. Fazer um detalhe pra deixar mais estranho. Tô grilado meio que fazendo esse trampo. Só isso. Agora vem no branco. Fazendo alguns detalhezinhos. Só vou vir no Cetox. Vamos aí.
Como é que tá ficando? Doideira, né? Vou ter uma olhinha nele aqui. Só o único detalhezinho aqui. Tá faltando um detalhezinho aqui, tropa. Dois palitos. Aí, tchau. Vou fazer uma sombrinha cabulosa aqui embaixo. Da hora, mano, é da hora mesmo. O que falta? O jet. Fechou, fechou. Fazer uns brininhos. Uns brilhinhos malucos. É isso. O que que vocês acharam, família? Oh, mó brisa, né? Aí fechou. Acho que eu só vou lançar um detalhe medonho. Não sei se vai ficar bom, mas eu fiquei a fim de fazer. Cheirinho de asa. Ai, que tira nada a ver, né? Suvaquinho preenchido. Aí, ó, tava transpirando mesmo. Agora o que que eu faço?
Opa. Aí eu vou meter o pé. Zé Polvinhada tá ganhando, olhando. Aí, ó. Fala mal. Tei, esse é o finalzinho do rolê. Mil grau, curtiu o resultado. Ficou maloca. Bomb style. Persona no grau. Chavão encarnado. Foscando tudo. Foscar doideira, família. E agora vamos aí. Acho que eu vou sair por aqui mesmo. E é o seguinte, mano. Tchau. Eia, lá vem rajadinha de tinta. Ah, mil grau, hein? Ficou zica. Fala sério. Mó style, personinha saindo das trevas mesmo. E lançando um bombizão brilhando, ó. Mó brisa. Ai, pira errada ficou essa marola saindo da subaqueira dele encarnada ali. Ai, chave, chave demais. Porra, mó brisa mesmo. E lá no horizonte tem mais um rolê pesado. Psico. Né? Aquele lá foi estouro demais. E é isso, família. Valeu por acompanhar o rolezinho até aqui. Satisfação total, geral. Tamo junto. Paz.